Histérica é uma sequência do casal Palavrax, que já é uma sequência do Grande Cerimonial. Eu não diria que eu fiz uma pesquisa antes, eu diria que eu fui descobrindo os textos a partir de uma ideia desse lugar do submundo, do escuro, do pesado, que me interessava já em Fernanda Rabal. E aí, quando eu encontrei o Tríptico da Aflição na internet, numa pesquisada básica, porque eu queria continuar na língua hispânica, eu li o casal Palavrax, o Histérica Passe e o Onsen Time. E aí falei, pô, me dá, de certa forma, uma sequência, não lógica, mas uma sequência de pesquisa, de investigação nesse universo de pessoas, de personagens e figuras tão pesadas, né? Parece que estão à margem do que é aceitável na sociedade. Então, eu falei, é esse lugar que eu quero ficar, né? Na época que meu pai e minha mãe se conheceram, isso já tinha passado uns 6, 7 anos. E os cadáveres das duas mulheres nunca foram encontrados. Então, Sengerovitch era viúvo. Meu pai e minha mãe se conheceram por causa de um dente do siso, que doía muito. E quando os dois se uniram, eles também causaram muita dor. Mas eles foram muito felizes. Eu costumo dizer que eles foram aterrorizantemente felizes. Esses tipos, esses personagens me agradam profundamente. Porque eles descem nesse lugar, nessa lama, e eles jogam essa lama pro espectador e aí falam, então, meu amigo, desculpa, mas você não é diferente da gente. Né? Eu tava vendo, até coloquei aí um filósofo, e ele fala, né, todo mundo tem a sua porçãozinha de maldade, que desde que permaneça bem administrada, tá tudo certo, né? A gente não precisa de muito para explodir e virar outra coisa, né? Então, estamos sob controle, estamos sob a rédea, né, desse estado babaca aí, né? Mas acho que o grito é no teatro, né? Nos pratos da família só se serve a mesquinhez e o ódio. O amor? O amor não importa. O amor? O amor não existe. A Histérica Passe é a ideia, conta a história do Hipólito, que aos 12 anos resolve se vingar da mãe pelos maus tratos que ele sofreu na infância. A peça ela não tem uma sequência lógica, porque ele vai narrando e vivenciando cada momento. Então ele vai mostrar durante a peça, desde o casamento dos pais, o encontro desses pais, como eles geraram ele, né, da onde que nasceu, que útero foi esse que expurgou ele para o mundo, e aí tudo que ele vivencia até os 3 anos, dos 3 aos 12, quando chega aos 12, que supostamente ele tomou uma consciência, ele arquiteta, na verdade, dos 3 aos 12, ele já arquiteta essa vingança pelos maus traços. É meio cíclico, né? Mãe que fez com a mãe, pai que fez com... E aí filho que vai devolver. Talvez aqui ele consiga, né, cumprir a vingança dele. Então, é trajetória de famílias, de certa forma, devastadas. A peça vai contar, na boca do Hipólito, a relação dele com a família dele, né? Urinei sob a cama da minha mãe e rezei para que ela não morra nunca, para que sofra por ela mesma, agora que ficou sozinha, completamente sozinha! Vocês são felizes.